Oi, pessoal, meu nome é Camila Frota, sou nutricionista. Acabei de participar do curso da Maiara Vale, agora em Fortaleza, de como fazer consultoria. Simplesmente foi uma experiência incrível. Como ela e Renan falam, foi uma verdadeira imersão de conhecimento. E não só de conhecimento, porque o curso é tanto enriquecedor em conhecimento quanto na área pessoal. Para nós descobrirmos as nossas crenças, os nossos medos e nos afastarmos disso e conseguimos evoluir como profissional e conseguimos sim chegar aos nossos clientes e ver que certas coisas que a gente não consegue fazer é só pelo simples medo. Foi um curso maravilhoso, foi um final de semana incrível. Só tenho a agradecer a Maiara pelo seu enriquecimento como pessoa que passou para nós e o Renan, que foi também uma participação incrível. Obrigada aos dois. Eu super recomendo o curso. É um curso bastante proveitoso. Dá para você. Simplesmente são 2 dias incríveis. Eu só tenho a recomendar para vocês. E como Mayara diz, todo dia é dia de consultoria.